Você mesmo. Muito provavelmente você tem uma ideia de negócio na sua cabeça e se esforça muito tentando calar essa voz empreendedora. Hoje eu tô aqui para te dar algumas dicas práticas de como transformar esse sussurro em melodia e finalmente realizar o sonho de ter o seu próprio negócio. Trabalhar por conta própria é o sonho de muita gente. E faz todo sentido, porque poder trabalhar de qualquer lugar do mundo, ganhando dinheiro com algo que a gente realmente gosta, parece uma ideia muito sedutora. Mesmo assim, não é todo mundo que tem paciência e se dedica a entender todo o processo, como isso funciona e realmente transformar a teoria em prática. Mas pode ficar tranquilo, porque se essa é a sua vontade, hoje eu tô aqui para te auxiliar nessa jornada. Vamos imaginar a seguinte situação. Você tem um emprego estável, tá tudo bem. Mesmo assim, existe um outro assunto que te interessa muito. Te interessa tanto que te motiva a estudar e pesquisar tudo sobre ele na internet. E esse assunto, que já ocupa boa parte do seu tempo livre, acabou plantando aquela sementinha. E se eu unisse o útil ao agradável e trabalhasse com isso? Ou até mesmo você já passou da fase do sonho e já tem tudo pronto na cabeça. Só não descobriu ainda como ganhar dinheiro com isso. Se essa é a sua realidade, preste muita atenção nesse vídeo, porque eu tenho dicas muito importantes de como juntar esse quebra-cabeça. Mas antes, se você se interessa sobre conteúdo sobre empreendedorismo digital, não deixe de se inscrever aqui no canal da Hotmart e ativar o sininho, assim você é notificado sempre que a gente publica um novo vídeo. Combinado? Para começar, o que é empreendedorismo digital? Isso significa que o seu negócio reside na internet e por isso você pode vender produtos e serviços para qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo, sem precisar de um espaço físico e fazendo a grande maioria dos trâmites através da internet. O empreendedorismo digital continua crescendo à medida que mais e mais pessoas passam a ter acesso à internet. Uma pesquisa da Isto É Dinheiro, no começo desse ano, concluiu que 59,5% da população mundial já tem acesso à internet, o que significa que cerca de 4,66 bilhões de pessoas estão aptas a, de alguma forma, entrar em contato com o seu produto ou serviço. Nada mal. Com as vendas online crescendo cada vez mais, o que não faltam hoje são exemplos de empreendedores que realizaram o sonho de se tornarem seus próprios chefes. Além disso, com o cenário atual no qual as pessoas cada vez mais preferem realizar as suas compras pela internet, a gente entende como é importante ter uma presença na web. Tenha em mente que o planejamento antecipado é essencial para o sucesso da sua nova empreitada, então comece já a pensar no longo prazo. É claro que pode acontecer do seu empreendimento crescer muito e muito rápido, mas a gente sabe que isso é improvável, então é bom estarmos preparados para todos os cenários. Antes de pensar em obter lucro, é importante dedicar tempo e energia para entender o mercado, o seu público, a sua concorrência e também o seu próprio perfil empreendedor. Tudo isso é importante para que você faça uma boa gestão do seu negócio e possa colher frutos no futuro. Você já sabe em que tipo de negócio vai investir? Vai ser um serviço ou um produto? Saber exatamente o nicho que você vai atuar é essencial. Assim, você foca no que realmente interessa e não aquilo que não vai ser colocado em prática. Afinal, ninguém quer perder tempo logo nessa fase. Eu entendo que dá aquela vontade de largar tudo e correr atrás do seu sonho. Mas nesse primeiro momento, o ideal é que você mantenha o seu emprego até que as coisas comecem a dar certo. E até lá, você vai manter uma jornada dupla. Um fator muito importante é que o nicho escolhido deve estar alinhado com os seus talentos, conhecimento e, principalmente, com as suas habilidades. Pensa assim, quanto mais você conhecer sobre o assunto, melhor. Um fator muito importante é que o nicho escolhido deve estar alinhado com os seus talentos, conhecimentos e, principalmente, com as suas habilidades. Pensa assim, quanto mais você conhecer sobre o assunto, melhor. Além disso, pense em algo que seja específico, mas ao mesmo tempo não te prive de outras possibilidades. Agora que já decidimos o seu produto, vamos mergulhar numa etapa essencial. Por onde você fará suas vendas? Com todo o cenário que traçamos até aqui, já deu para entender que o empreendedorismo digital é um bom caminho para começar o seu novo negócio. Concluímos também que criar um curso online pode ser um bom caminho para começar, já que você pode dar aulas de forma rápida, simples e segura. Uma das principais vantagens desse modelo de negócio, principalmente se comparado a um modelo físico, é o baixo investimento inicial que você vai precisar. Tudo que você vai precisar para dar um start no seu projeto
é de um cenário, o seu celular, a internet e um único funcionário, que é você. Inclusive, a Hotmart dá todo o apoio que um empreendedor digital precisa, seja ele pequenininho ou gigantesco. Eu vou deixar um card aqui em cima para um vídeo que explica como a Hotmart funciona e como ela pode ajudar o seu negócio. Ainda sobre as vantagens de ter um negócio na internet, os custos de operação costumam ser bem mais baixos do que de negócios offline. Mas isso não tira a importância de ter um planejamento financeiro detalhado. Isso vai te ajudar a se preparar e evitar dificuldades que impeçam o seu negócio de seguir adiante. É essencial organizar meticulosamente todos os seus gastos atuais e, se possível, tentar prever gastos futuros. Coloque no papel fornecedores, ferramentas, plataformas e matérias-primas. E quanto mais detalhada for a sua listagem, melhor você vai se sair caso algo fuja do planejado. E acredite, por mais que esteja tudo alinhado, imprevistos podem acontecer e seria interessante que você tivesse um dinheiro guardado para lidar com eles. Vale ressaltar que se você tem um emprego fixo e pretende largá-lo para empreender, você vai precisar se bancar por um tempo até que o seu novo negócio comece a dar lucro efetivamente, o que torna todo esse planejamento financeiro ainda mais essencial. Outra opção é permanecer no seu emprego e começar um novo negócio como uma renda extra. Se essa é a sua decisão, eu tenho uma dica importante para te dar. Se organize, porque é possível. A parte boa é que dá para fazer isso com calma em apenas 30 dias. Aqui no card e na descrição desse vídeo eu coloquei o link para o Desafio 30 Dias, que é um curso totalmente gratuito que vai te ensinar a criar um produto digital em apenas 30 dias. Um ponto relevante é que, apesar de estar ao alcance de todos, o empreendedorismo digital, como tudo na vida, precisa de atenção, dedicação e estudo, principalmente no começo. Até que o seu negócio comece a engrenar e acumular os primeiros consumidores, e até que você se torne uma referência no assunto que você escolheu, você vai precisar de paciência. Só não vale desistir. Mas segura aí que essa é a dica mais importante de todas. Nos dias 19, 20 e 21 de outubro acontece o On Fire, um encontro online de empreendedores e especialistas no mercado digital, comunicação, tecnologia e artes que vai te inspirar ainda mais na sua nova jornada. Dentro da programação vai rolar o Hotmart Camp, que reúne especialistas da Hotmart que vão te ajudar a gerir o seu empreendimento na prática e transformar o seu conhecimento em um negócio digital. E para você que assistiu o vídeo até o final, 10% de desconto na inscrição do evento. É só usar o link que eu coloquei aqui na descrição. Então é isso, se você ainda tem alguma dúvida sobre como dar o pontapé inicial no seu novo negócio, coloca aqui nos comentários que a gente te ajuda. Se você quiser ainda mais conteúdo sobre o assunto, é só clicar no card aqui em cima, e se você ainda não é inscrito no canal, clica no botão vermelho, não custa nada e ainda ajuda o seu negócio a se desenvolver. Se você quiser ainda mais conteúdo sobre o assunto, clica no card aqui em cima, e se você não é inscrito no canal, clica no botão vermelho, não custa nada e ainda ajuda o seu negócio a se desenvolver. Abraço e até o próximo. Tudo planejado na cabeça. Só ainda... Os 66 bilhão... 4 bilhão? Bilhões. Permanecer no seu emprego. O encontro online. Eu sabia, mas aí não sei mais.